Cara de Boi. Sejam muito bem-vindas a mais um vídeo aqui do canal e hoje vai ser um vídeo de comprinhas um pouquinho diferente do que eu sempre faço, porque todas as compras são da mesma loja, são dessa loja aqui, ó. Tadá! Eu resolvi fazer essas comprinhas todas da mesma loja porque, em primeiro lugar, chegou bastante coisa e chegaram todas na mesma caixa, ó. Porque são bem legais as coisas também. E eu sei que muita gente, quando pensa em comprinhas do AliExpress, pensa em muamba, pensa em, sei lá, bugiganga, pensa em coisa xing-ling, pensa em coisa de má qualidade. Eu pensei isso por muito e muito tempo. Mas o vídeo de hoje é pra mostrar que você pode sim comprar coisa de qualidade com muito mais qualidade do que você compraria aqui no Brasil, por exemplo. Que se for pra pensar, metade das coisas vem de lá mesmo, que você compra aqui no Brasil, vem de lá, então não faz muita diferença. Mas, enfim. E antes de continuar, eu já quero pedir pra vocês que deem o seu joinha aqui embaixo, cliquem em gostei, porque assim vocês me incentivam muito, vocês me ajudam muito, vocês me deixam very happy, vocês deixam o Bart very happy. Você é novo por aqui também, se inscreve no canal, é mulher, se inscreve no canal, é homem, se inscreve no canal, é cachorro, gato, papagaio, seja lá o que você for, se inscreve aí, a gente aceita de tudo. There is no smoke without fire. Todas as comprinhas vieram todas ao mesmo tempo, na mesma caixa. E elas vieram todas, além de ter vindo na mesma caixa, vieram todas, cada uma em sua caixa. Cada um no seu canal. Não, mas é sério, é muito bonitinho, olha só. Eu acho que seria algo que, se eu fosse dar um presente pra alguém, eu poderia tranquilamente comprar no AliExpress e falar, tará! E a pessoa vai ficar, ai meu Deus, que chique! Pois é, veio, além de ter vindo tudo muito bem embalado, ó. O material é de muita boa qualidade. Olha esse colar, é o primeiro que eu vou mostrar pra vocês. Eu sei que no último vídeo que eu mostrei bijuteria, vocês falaram, vai com uma roupa preta pra gente conseguir ver melhor. Estou com uma roupa preta, gente. Mas eu gosto de estampas. Então é isso, o máximo de preto que tem, entendeu? Eu juro que pro próximo vídeo que eu fizer, eu vou arrumar uma camisa preta, esteira preta. E é bem diferente, e o material é inacreditável, é algo muito resistente, tá vendo? É tudo em acrílico, são peças bem fortes. Pelo site você já consegue ver, tem muita informação assim, você não vai chegar gato por lebre, lebre por cobra, cobra por coelho. Não vai chegar algo que você não esperava que chegaria, entendeu? Chegou exatamente o que eu esperava, mandei uma foto pra minha mãe, na hora que chegou eu falei... Minha mãe falou, ah, show. Aí quando ela teve a oportunidade de ir lá em casa, pegou as coisas na mão, ela ficou tipo... Mamãe quer. Só que é meu. Entendeu? Não. Não. Custou 16 dólares. E era aí que eu queria falar pra vocês. Porque é muito fácil você querer uma qualidade muito boa. Você querer algo que você pagaria 300 reais aqui no Brasil. E querer pagar 50 centos lá. Mas não é bem assim. Aí vai chegar um pastel de flango. Você tem que saber que sim, 16 dólares é sim, com certeza absoluta, muito mais barato do que você pagaria em qualquer porcaria aqui no Brasil. Vamos combinar, né? Porque em qualquer loja de shopping que você vai, que você compre um brinco, já tá 200 reais. Não quero papo que tá caro, não. Você tem que pagar pela qualidade, isso é fato. A minha próxima comprinha foi isso aqui, que eu não sei se todo mundo usaria isso, mas sério, gente. Eu acho que a coisa que eu mais tava ansiosa pra chegar, eu acho que a coisa que eu mais vou sair me mitidando por aí. E quando alguém perguntava, eu falava... Caríssimo, meu velho. É pra quem pode, né? Pra quem quer. Ó, então ele encaixa no pescoço, ele é muito firme, aqui é um tecidinho tipo couro, sabe? Olha só, ele é muito maravilhoso, gente. Coisa mais linda que eu já vi na minha vida. Eu acho que isso aqui é tão lindo que dá vontade de botar no quadro, botar na parede e ficar... Meu Deus. Sério. Eu não sei exatamente com que roupa que eu vou usar. Com o que vocês que entendem de moda aí, pessoas entendidas do assunto, com o que vocês acham que combina isso aqui? Com uma blusinha de alça, uma blusinha de cós alta, aquelas de coisinha assim? Sei. Mas eu queria usar, tipo, todo dia. Comentem aí embaixo no canal que eu quero saber. Esse aqui custou 12 dólares e 87, que vamos combinar que ele vale muito mais que isso, serião mesmo. Olha, ele é uma qualidade muito boa. E ele só tem azul mesmo,
Mas azul é vida, cara. Por que vocês iam querer outra cor? Só se fosse amarelo. Amarelo é melhor. Que dá mais ou menos uns R$45 com a cotação do dólar que tá agora. O frete, tem que sempre falar disso, né? O frete é gratuito. Isso é bom que uma vez eu fui comprar um boné e o boné tava $3. Aí a hora que eu fui fechar minha compra, tava em $500. Eu fiquei tipo, o quê? Era tipo $500 pra enviar pro Brasil. E ele é muito maravilhoso, muito lindo, muito belo. Eu não sei se todo mundo usaria isso aqui, que eu acho que é algo muito... Tchá! Mas achei muito fashion. Senhor, gruda isso em mim, porque eu não quero tirar nunca mais na minha vida. Minha próxima comprinha foram essas pulseirinhas aqui, ó. Muito fofinhas, muito bonitinhas, ó. Eu pedi vários modelos amarelo. Lógico, né, que ele dá. Nunca que eu ia deixar o amarelo de lado. Amarelo. Rosa com verde, ó. Essa aqui que eu achei, na minha opinião, achei a mais fofa de todas, ó, que tem um peixinho e essa combinação de cores eu acho muito meiga. E essa aqui que foi a minha preferida, porque eu gosto das paradas coloridas, que foi essa aqui, ó, que é pratinha com pomponzinhos coloridos, ó. Mas vocês sabem que eu sou a louca de coisa colorida, né? Eu tento ser uma pessoa clean, tento ser uma pessoa fina, mas ver um negócio colorido... A pessoa parece um difícil essa vida. E aí eu gostei bastante, eu acho que vai ficar show pra caramba de fazer foto, de usar no dia a dia, dá pra você usar uma só, usar várias, mas eu acho que usar várias já parece um índio. Então, talvez uma só por dia seja bom, eu acho que é o suficiente. E é muito bem feita, a qualidade é muito boa. O que eu mais achei legal é que, se, olha só o elástico, olha a grossura, assim que ele resolver focar. Olha a grossura desse elástico aqui, ó, são vários elastiquinhos unidos. E eles custaram $4.86 cada um, e são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. E são 18 modelos diferentes pra vocês escolherem quais vocês quiserem. Aqui, olha só! Olha que lindo esse, devia ter pego esse. Ai, que arrependimento. Olha isso. Olha isso aqui, que fofo. Queria ter uma pulseirinha dessa rosa, azul e roxa. E também todas vieram em caixinhas, ó. Elas são menorzinhas, mas vieram tudo em caixinha também, ó. Muito fofo, cara. Eu acho que eu nunca recebi nada em caixinha na minha vida. Esse é um momento histórico. O que mais que eu não mostrei pra vocês aqui? Verdade! Gente, olha isso aqui. É esse aqui, esse é em especial que a minha mãe tá querendo roubar de mim, sabe? Mas eu não tô querendo deixar. Olha... esse colar. Esse colar aqui é simplesmente a coisa mais linda que eu já vi no mundo. Assim, coisa que eu espero que a Michelle Obama use pra ir fazer alguma coisa, entendeu? É muito chique, ele é muito fino, ele é muito moderno, ele é tudo de bom nessa vida. Repararam nesse cordão aqui, ó? Tá vendo que ele não é um simples cordão? Ele é uma paradinha louca, parece uma cobrinha. É muito legal. E ele custou $14.39, que dá mais ou menos uns R$49. Mas ele é perfeito. Tô com a sensação de que eu tô esquecendo de mostrar alguma coisa pra vocês. Ah, putz. Tinha um colar lindo que eu tinha que mostrar pra vocês. Mas eu esqueci em casa. Não acredito. Então eu vou colocar as imagens dele aqui aparecendo. Eu tenho umas imagens que eu coloquei ele bem pertinho da câmera. Eu vou mostrar, vai aparecendo enquanto eu tô falando, tá bom? Não fiquem bravos comigo. Então tá, é um colar muito, muito, muito bom. Ele tem uma cordinha bem legal. Olha a memória fotográfica. Tem uma cordinha assim que parece uma corda mesmo, bem legal. E tem os dados, uns quadradinhos gigantes, é preto e branco. Eu acho que combina com muita coisa. Eu achei divo. É aquele tipo de colar que você guarda pra sempre, que ele nunca vai estragar na vida e você dá de herança pros seus filhos, entendeu? E ele custou $11.96, então dá pra vocês verem que todas as coisas são mais ou menos na média. É claro que eu pedi umas coisas mais carinhas também, porque se vocês entrarem na loja, tem coisa mais barata também. Eu achava que os quadradinhos seriam um pouco menores do que eles são. Mas do jeito que você espalha fatos, meu bem, eu amei. Eles podiam ser até maior, ter os quadrados desse tamanho aqui, assim. Né, meu amor? Olha esse aqui, no dia que eu comprei não tinha. Agora eu quero. Vou pedir na próxima compra. Ai, meus dedos! Olha aqui. Eu espero que vocês tenham gostado desse modelo mais... esse modelo de vídeo mais direcionado pra um item específico. Eu tô devendo pra vocês de fazer um vídeo só com minha coleção de óculos. Então o próximo vídeo de comprinhas vai ser sim de coleção de óculos que comprei na China. Porque faz tempo que eu tô pensando em fazer um vídeo de comprinhas de maquiagem específicas. Testar as maquiagens, testar umas coisas aí pra vocês. Então se vocês querem também um vídeo de maquiagem com as maquiagens da China, vocês vão dar muito joinha aqui embaixo também, que aí eu faço pra vocês. Combinado? É isso aí, gente. Tchau!